que fomos saber as previsões para o ano que vem. Tem Copa do Mundo, é ano eleitoral. O que será que nos espera? Com 2022 já se aproximando, muitas pessoas começam a recorrer às crenças religiosas para saber o que está por vir. Se dá certo ou não, as previsões acontecem e são apenas um panorama do que espera o ano novo. O ano será regido por três cores, como branco, amarelo e lilás, cada um representada por um orixá. Mas pelos jogos de búzios da dona Jacira, 2022 não vai trazer tanta positividade para os brasileiros. 22, um ano, sendo um ano par, um ano que os orixás que vai reger são orixás de paz, porque Oxalá é o pai de nós todos, é o pai maior. Oxum é a mãe de todo mundo, a nossa mãe. Mas já vem Nanã encostando com Oxum, que não tem tanta prosperidade. Aí a gente diz assim, pode ser um ano de melhoria, mas o jogo não mostra até o final de 6 meses jogo de ter melhoria. Mostra sim, vai ter morte, acidente. O jogo mostra, entendeu? Vai ter acidente e muita morte. Já para o cenário econômico, não há previsão de melhoria. E por 2022 ter um período eleitoral, o cenário também não irá prevalecer. Um ano que as pessoas esperam melhoria de salário, melhoria de emprego, vai ser muito complicado. Entendi. Como vai ser um ano político aqui, Oxalá mostrando, olha. A maioria de quem tiver o dinheiro vai segurar. O dinheiro não vai ser solto, entendeu? E por esse dinheiro não ser solto, as coisas vão piorar, não melhorar, piorar. Porque muita gente vai segurar esse dinheiro para trabalhar em cima da política. Aí o dinheiro não vai sair. Não vai andar, né? Não. Girar. O dinheiro não vai girar, o dinheiro vai ficar ali parado. Apesar do ano de 2022 não trazer uma previsão tão positiva, existem algumas dicas para melhorar toda a situação. Há exemplos da utilização de flores e frutas naturais em cima da mesa. Há exemplo do romã, que traz muita prosperidade. Outra dica é para que as pessoas façam uma consulta, porque a partir dela será possível identificar a forma de limpeza de toda a negatividade. E segundo dona Jacira, alguns materiais fazem a diferença na hora da limpeza. Há exemplo de perfumes, sabonetes, escovas de cabelo. Um banho de manjericão, entendeu? E outra coisa, você sabe, sempre quando eu jogo, assim, para virada, para dizer sobre o que o ano vai trazer, não, eu sempre gosto de botar fruta na mesa, porque é a natureza, flores, só traz coisas boas, entendeu? E aí a gente toma um banho de manjericão, patichulim. É. A gente chega naquela galega ali da Eva. Galega, eu quero um banho cheiroso. Aí ela vai passar. Manjericão do graúdo e do miúdo, o patichulim, poejo. Aí se rala. Como é ralar? Enfergar nas mãos. Rala, deixa ali. Vamos supor, a virada do ano é sexta-feira passada. Já deixa o banho pronto na sexta-feira. Quando você tomar o banho para trocar de roupa para esperar o ano, você já se enxágua com aquela água. É um perfumezinho na cabeça. E para o sistema de comunicação da TV Atalaia, fica uma mensagem de prosperidade e de realizações. A vocês da TV Atalaia, a começar por Dr. Walter Franco, ao funcionário pequenininho. Tudo de bom. Uma boa entrada de ano, que o menino Jesus cubra todos vocês com a misericórdia de Deus.